Olá pessoal, fizemos uma visita aqui na comunidade do Tupé, saiu daqui muito otimista. A gente conheceu aqui a realidade dessa comunidade muito próxima de Manaus, mas precisa de fato de muitos avanços, e a gente vai levar essas demandas para o nosso amigo prefeito Davi Almeida, para as secretarias, para que a gente continue fazendo o nosso trabalho. Inicialmente a gente tinha um trabalho muito voltado na nossa sede do município, na nossa capital Manaus, mas a nossa área ribeirinha precisa de uma atenção. Avança muita coisa, mas a gente precisa dar uma atenção cada dia mais especial. E é isso que nós vamos fazer. Deus no comando, pessoal.